Barulho na praça. Oh, rapaz, pensa o que você quer. Eu sou o Adriel. Para, o que vocês estão fazendo? Eu tô tocando zabumba. Oh, deixa eu falar uma coisa. Não pode tocar zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É o meu professor que pediu. Ah, meu Deus. Olha. Eu tô lendo aqui em meu livro. Aqui, sossegado. Então, não pode tocar essa bomba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui. Então tá bom. Fora daqui. Tá bom. Oh! Stephanie! Eu acabei de falar que não é pra tocar essa bomba aqui. E você que falou nada mal. Eu já te importo, Adriel. Não sou o Adriel, não. Sou a Stephanie. Não pode tocar essa bomba aqui. Não importa se é Adriel. Não importa se é Stephanie. Não pode tocar essa bomba aqui. Calma aí, você escovou os dentes? Ai, meu Deus, já tô saindo. Você tá louco? Não, você disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui é prato. Não é pra tocar zabumba e nem prato. Não. E não é pra fazer barulho. Ah, desculpa aí, não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, já tô saindo. Para! Eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui. Calma. Eu já falei que não é para tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba, isso aqui é prato. Não é pra tocar zabumba e não pode tocar prato. Então eu vou sair. 3 horas depois. Ih, cadê o apito? Não é pra tocar isso aqui. Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá, nem aqui, nem aqui, nem lá, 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 nem lá. Barulho. Não é pra ficar tocando isso aqui. Dá esse apito aqui. Calma. Ai. Então seria correto. Dá esse apito aqui. A gente entende que Esse apito aqui é um bobalhão. Esse apito é um bobalhão. Ah, um bobalhão. Ah, vou te pegar você. Aperte o elevador. Corre. Vamos, antes que eles peguem. Tchau. Abre a porta. Ai, desisto.